lado dele. Lado dele. Vira de lado, John. Tira essa mão da bola dele e defende aí. Oh, isso! Balança aqui no joelho pro bar, John. Trabalha, vai fazer um bocado de força aí. Isso. Bom, Jota, pro lado dele. Ele tá na base, Jota. Ele tem repoguarda com o joelho. Repoguarda nele com o joelho, Jota. Vira pro lado dele. Fica de lado. Nas costas todas no chão, não. Vira de lado pra ele, John. Você subindo a ele, garoto. Isso, de lado, John. De lado. De lado, John. Fica de frente, de lado pra ele, de peito pra ele. Olha aí, vai ficar fazendo força toda, tá até amanhã aí, ó. De lado, John. É luta de tempo, de lado. Isso. É pro lado e pro outro, John. Lado e outro. Lado e outro. Bora, bora. Leva a perna na cara dele. Ele só tá segurando. Aí, John, tá, trabalha aí. Vai, vamos supinar. Ele só tá segurando. Vai ficar parado até amanhã. Bora, supina aí pro lado e pro outro. Então, bora. William José Maria, Maximiliano Soares Pedro. Ele só tá segurando, supina ele. Bora. Pra cima de sua cabeça, John. Ele tá parado. Isso, John, tá aí. Faz isso, vai pra cá, ele só tá parado. Bora, isso. Brancatuto meio pesado, Anderson Cabral da Caveirinha, Wanderson Túlio Cunha Souza da Aliança, Gustavo Fernandes da Silva da Aliança, Henrique Pereira Matos, Leão Dourado. Bom, John, supina ele mais uma vez, John. Ele só tá parado, John, dá supinado, John. Deixa ele sustar a cabeça não, John. Isso, deixa aí não, John, só segura aí. Supina ele, John, ele tá parado. Mais um, agora acabou. Supina, John. Supina, supina, John. Ele tá parado, filho, dá uma supinada nele. Anderson Cabral, na caveirinha. É, segura aí, segura, acabou, segura. Johannes de Oliveira Santos, Leão Dourado, Bruno Henrique Evangelista, Invictus Fight. Franklin Ferreira. Gabriel, faz favor. Bora, John. Aí, ó.
É isso aí que ele tá fazendo, tá puxando pra entrar esses tapinhas aí. Você me... Bora. Bora, Jonathan. Vai pra cima dele não, Jonathan. Vai não. Aqui puxou você nessa tora aí, mete a mão nas pernas dele, acabou. Bora lá, mãozinha na perna. Bom, Jonathan, para não. Olha aí, ó. Entrada. Olha aí, ó. Olha. Já tá repetindo com você duas, três vezes, pô. Não, Jonathan, isso. Olha aí, faz a base. Passa a fazer base. Comigo eu tô muito feio pra caramba. Vai entrar, Jonathan. Vamos supinar aí. Vamos movimentar ele, Jonathan. Movimenta ele, fica parado não. Chicoteia ele, pô. Chicoteia, olha lá, olha. Olha a base dele, Jonathan. Aí, Jonathan. Embaixo, John. Bora. Oeste. John, tem um minuto e pouco. Vamos, oeste. Vamos. Olha aí, ó. Olha o que ele tá fazendo. Você soltou um bracinho balançando. Nossa. Olha aí, oeste. Vamos, John. Vamos, John. Meu querido, cruza essa mão na gola aí, vamos pro toquinho então. Olha aqui pra mim, olha. Bora. Bora. Bom, subindo ele, puxa ele, vai, vambora, John. Isso. Vamos pro toquinho lá, pescocinho lá, ó. Vambora. Isso. Bora fazer o seu jogo. Seu jogo, meu guerreiro. Bora. Seu jogo, isso aí. Seu jogo. Vou imprimir seu jogo nele. Aí, faz base. Faz base. Isso. Aqui embaixo, olha. Isso, só força. Bora. Vamos começar a imprimir seu jogo nele. Bora. Isso. Aê. Cruza a mão lá pra você ir pro motoquinha, Zé. Cruza a mão pra ir pro motoquinha. 18. Bora. Aí. Bora. Isso. É o Wester, meu querido. É o Wester. Bora. Não. Aqui. O Wester, meu querido. Sem plano. Vou te disciplinar. Fazer força na academia. Musculação, pô. Precisa de jiu-jitsu, caralho. Ah, o lagante.